Chegando com novidades, notícia muito boa, finalmente uma notícia muito boa para todos os aposentados, pensionistas do INSS, eu vou trazer aqui para vocês uma notícia que com certeza aí vai ter muita gente feliz, já que tinha muita gente que duvidava, que falava do 14º salário, que não tinha as chances, e eu quero trazer para vocês uma atualização sobre o 14º salário e um saque extra liberado aí para todas as pessoas, inclusive já confirmado em rede nacional pelo presidente da Caixa Econômica Federal, um saque Extraordinário de mil reais para todos os trabalhadores. Eu vou explicar esse saque extra aqui. Vou trazer a notícia do 14 salário dos aposentados. É uma notícia muito esperada por todos aqui e com certeza vai deixar você e a sua família muito feliz. Com essa atualização e essa novidade. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, maior canal de financeira do Brasil. Então, se você gosta de novidades que nem essa, para você ficar sempre atualizado ou atualizado das notícias, Diretas do NSS e também do Congresso Nacional. Se inscreve nesse canal aqui, já que é de graça, já que mais de um milhão de pessoas já se inscreveram no nosso canal. E eu quero ver você aqui também nessa nossa luta, já que já vencemos a margem dos 5%, já vencemos o 13o antecipado, e agora eu quero trazer essa atualização do 14 salário e desse saque extraordinário, esse saque de mil reais que os trabalhadores vão poder fazer, só que tem muita coisa dentro disso. Que você precisa saber também. Então, já chega chegando você que está aí no YouTube, já vai apertando o botão do like, o pessoal do Facebook também, que já está chegando nessa live, está curtindo, já está aparecendo o nome de todo mundo e eu quero conhecer você que sempre assiste as nossas lives também. Já coloca aí a sua cidade, a sua região, de onde você vem assistindo os nossos vídeos. Eu fico muito feliz em conhecer você. Eu vou trazer a primeira atualização aqui dos mil reais e a gente vai aqui assistir já em primeiríssima mão. Sobre o 14 salário, essa novidade. Olha só, eu vou mostrar para vocês aqui esse trajeto aqui do saque extraordinário do FGTS. Isso mesmo. O que é esse saque extraordinário? Todos os trabalhadores que têm contas vinculadas ativas ou inativas do FGTS são elegíveis. Só que o valor é limitado até que o trabalhador tiver em conta aí no máximo mil reais. A expectativa é que 40 milhões de pessoas vão ser contempladas, o valor será recebido via aplicativo Caixa Tem, ou seja, digital, e o crédito será de forma automática. No entanto, o trabalhador. Que não quiser fazer essa disponibilidade, tem até o dia 10 de novembro para cancelar o crédito pelo aplicativo. Gente, isso é muito importante, pois muitas pessoas que não querem esse crédito, esse saque extraordinário de mil reais do FGTS, que é para todos os trabalhadores, vão ter que cancelar, porque senão vai acreditar na conta. A disponibilidade do saque seguirá o cronograma de lado. E agora, de acordo com a data de nascimento, e poderá ser feito até o dia 15 de dezembro. Aqui tem um calendário, gente, todos os saques. Ou seja, quem nasceu em janeiro já começa a receber agora os pagamentos desse saque extraordinário do dia 20 de abril. Em fevereiro já é o dia 30 de abril o pagamento. Em março, no dia 4 de maio. Então, de acordo com todas as datas de nascimento, tem o dia que vai receber esse pagamento. E é importante lembrar que quem não quiser esse pagamento extra do FGTS, até o dia 10 de novembro, tem que cancelar esse crédito pelo aplicativo, pois senão vai receber da mesma forma. Ok? Essa abertura de conta e. A Caixa Econômica Federal já confirmou também. Essa conta aí, já que vai ser aberta, vai ser notificado a todos os beneficiários para poder receber. E você pode ser um beneficiário ou uma beneficiária de tudo isso, se for trabalhador ou trabalhadora de carteira assinada. E agora, eu quero trazer o assunto para o aposentado e para o pensionista. E antes de mais nada, eu quero mandar também um abraço carinhoso para todas as pessoas que estão aqui. O pessoal de São Paulo, o pessoal de Petrópolis, né? O pessoal de Recife do Pernambuco. Um super abraço. O Davi Leone está perguntando aqui a margem dos servidores. A gente tem muitas novidades. Eu vou trazer aqui as novidades sobre a margem dos consignados, dos servidores, e para todas as pessoas que estão perguntando, às 13 horas. Então não perca o vídeo das 13 horas. Eu vou falar sobre a margem. Vou falar sobre os consignados às 13 horas, gente. Se prepara aí. Você que está assistindo esse vídeo. Se você, gente, até quero fazer uma pergunta para você que está assistindo: quem é? Que tem empréstimos consignados. Coloca aí no comentário quem tem empréstimos consignados. Escreve é eu aqui no comentário. Se prepara, porque você vai ver uma novidade que ninguém falou ainda no YouTube e com certeza pode preparar o seu bolso aí para quem tem empréstimo consignado para ter uma folga. Um respiro financeiro para todos que têm empréstimos consignados. Eu estou vendo aqui que tem muita gente que tem empréstimo também e é pro aposentado, para o pensionista, para o servidor, para os militares. É uma folga, um respiro financeiro para essas pessoas. Então, não percam o vídeo das 13 horas. Quero mandar um abraço para meu amigo Marcelo Suave, que está aqui também. Um abração para ele perguntando se eu estou melhor. Estou já melhor ontem, estava com uma dificuldade de saúde e hoje já estou tô, já tô novo aqui. Então, muito obrigado, Marcelo, pelo comentário. Uh, o Carlos Borges fez a pergunta, eu vou entrar agora com o assunto do 14. Ele fez a pergunta: bom dia, João, os aposentados também podem pegar esses mil reais. Esse saque extra que eu acabei de falar dos mil reais é para os trabalhadores de carteira assinada. Ok? Agora que eu vou entrar no assunto para quem é aposentado ou pensionista do INSS, eu vou trazer uma novidade para vocês em primeira mão, porque já que tem muita gente que duvida, falava do 14, que não tinha chance, e agora que o jogo começou a virar. Você vai entender por quê, porque a bancada do idoso que vem aí. Vai virar o jogo. Então, presta atenção no vídeo agora. E se você gostar de ter alguém que vai defender vai estar tá do teu lado, para pegar na tua mão, para começar a representar o aposentado e o pensionista, deixa o like nesse vídeo compartilha com o máximo o número de pessoas. Porque quanto mais falar do aposentado, defender do aposentado melhor vai ser a sua vida financeira e da sua família também. Olha o vídeo dessa novidade do 14 e não perde o vídeo às 13 horas de o respiro financeiro para quem tem empréstimo consignado. E também eu vou deixar fixado aqui no link para vocês, para você que gosta de saber das suas finanças e quer saber tudo sobre as suas finanças para você. Ganhar mais dinheiro, melhorar a sua vida financeira, melhorar a vida financeira da sua família também. Você vai clicar ali e já vai entrar num grupo exclusivo das pessoas que vão ter acesso ao curso da João Financeira, que vai explicar tudo sobre as finanças. É um primeiro curso no Brasil que é específico para aposentado para o pensionista para explicar as suas finanças e muita coisa que você paga hoje. Você vai poder parar de pagar e ainda vai receber dinheiro de volta. Então vai entrando no link azulzinho que está fixado aqui no comentário que é o curso exclusivo para você que está assistindo esse vídeo. Vai ser o um lançamento em breve, quem estiver lá dentro do grupo vai ter aí um desconto exclusivo para o curso e vai valer a pena porque é muito dinheiro que você pode estar perdendo nesse momento. Vamos para a novidade do décimo quarto? Se você gostar, assiste o vídeo aí até o final porque vai valer a pena. Olha Boa só. noite a todos, eu quero destacar que hoje nós vivemos um dia histórico nós propusemos agora há pouco o projeto de resolução número 11 de 2022, que é um passo decisivo para a criação da tão sonhada Bancada Federal do Idoso e do Aposentado. Ora, sabemos que o nosso país tem hoje 37 milhões de aposentados e pensionistas, sendo que dois terços ganham apenas um salário mínimo. Ora nós sabemos que a Comissão de Seguridade Social e Família há anos realiza um bom trabalho, mas, infelizmente, lá prevalecem as questões de saúde, pois a pauta de saúde é muito vasta. Pelo princípio da especialidade, nós estamos propondo a criação a transformação da Comissão de Defesa do Idoso na Comissão de Defesa da Pessoa Idosa, Aposentada e Pensionista. Há pautas que não podem mais esperar. Há pautas como o 14 salário, como o benefício antecipado e a margem dos consignados. Pelo menos desde o início do meu mandato, eu sempre me preocupei com a melhor Mas com esses anos que eu estou vivendo aqui, como deputado federal, eu percebo claramente que. Nós precisamos dar voz e vez a aposentados e pensionistas. Chega de esperar! Eu tenho a honra de conviver com membros da sociedade civil organizada que trabalham incessantemente por essas pautas. Eu destaco os ativistas Sandro Gonçalves, Milton Dantunes, Felipe Brito e João Adolfo, que conscientizam em seus canais milhões de brasileiros aposentados e pensionistas não só vindo aqui em Brasília presencialmente ajudar, reivindicar, pedir para que essas pautas sejam votadas, mas também dando ideias, pois foi justamente de conversas que nós estamos tendo que surgiu uma ideia que vai mudar a história do aposentado e pensionista desse Brasil. Precisamos, eu vou repetir aqui, e conclamar todos os meus amigos e amigas deputados federais, para que nós possamos fazer a alteração do nosso regimento interno, criando, transformando a comissão de defesa da pessoa idosa na comissão de defesa da pessoa idosa, aposentado e pensionista. É dessa forma que nós vamos honrar esses brasileiros e brasileiras que trabalharam anos e anos de afio e também seus dependentes que não podem mais esperar. Eles têm direitos que não estão sendo respeitados. Vamos agilizar o trabalho com essa nova comissão, com essa nova bancada. Eu tenho certeza, Deus há de nos abençoar e fazendo justiça aos mais velhos, aposentados e pensionistas, nós certamente teremos um Brasil melhor. Para concluir, eu então exorto a todos os meus colegas, deputados, federais, para que nós juntos criemos isso, essa bancada de defesa do idoso e do pensionista e do aposentado. E em breve precisamos também lembrar dos nossos servidores públicos. Essas categorias não podem ser esquecidas. Como representantes da segurança pública, nós vamos também olhar para eles, sempre. Concluir, concluir, concluindo, senhora presidente, deixar muito claro. Eles precisam ser lembrados e nós estamos aqui para isso. Muito obrigado, que Deus os abençoe. Vamos adiante por um Brasil melhor para aposentados, pensionistas, a melhor idade e servidores públicos. Obrigada, deputado. Agora eu faço o resgate do deputado Padre